Você já sentiu dor na mandíbula, cansaço ao acordar? Ou percebeu seus dentes ficando sensíveis? Pode ser que você esteja apertando os dentes e nem saiba. Eu vou te apresentar 5 sinais que você pode estar com bruxismo. Sinal número 1, dor de cabeça logo cedo. Quando os músculos da face eles ficaram tensos durante a noite e o desconforto ele pode irradiar. Sinal 2, sensibilidade nos dentes, principalmente ao tomar algo gelado ou doce. O atrito constante ele desgasta o esmalte e expõe a sua dentina. Sinal 3, tensão ou estalos na mandíbula. Às vezes você percebe ao mastigar ou abrir a boca um sinal claro de sobrecarga na articulação. Sinal 4, dentes visivelmente gastos até trincados. O aperto crônico causa microfraturas e perda da estrutura dental. Sinal 5, você dorme, mas não descansa. O bruxismo não permite que você durma corretamente devido aos micros despertares que você tem durante a noite, ficando mais cansado durante o dia. Se você reconheceu algum destes sinais, não espere a dor aumentar. Agende agora a sua consulta e venha conhecer o meu tratamento do bruxismo e eliminá-lo pela raiz, porque o alívio pode começar hoje.